Olá pessoal, seja bem-vindo ao canal Indian John Professor, que todo dia nós te ensinamos sobre cultura maravilhosa que Deus me deu. Time to forget you. I'm all alone in a ghost town. There's a beautiful madness inside my soul and I can't stop thinking of you. Walking on the lonely avenue. Se você ainda não inscreveu meu canal, você tem que inscrever meu canal, ativar a notificação que vai chegar quando eu vou postar novo vídeo. Tem que deixar like no vídeo, comentário, sempre vai ajudar primeiro. Então, hoje eu vou falar mais coisa importante sobre Natal, que é como que a gente comemora Natal na Índia. De ano passado que eu gravei um vídeo para você, da próxima anos que eu falei para você, que como que a gente comemora, eu mostro também como que é coisa. Então aqui é muito mais, mesmo que uma barata, muito mais maravilhoso, pode falar também, tá, alguma cidade maravilhosa vai comemorar assim também, tá, mas mais ou menos, tá certo? Mais ou menos, parece você não, porque eu, quando que eu recebo muito mais vídeos de brasileiras que mandou para mim, e mostrando tudo, cidade tem luz, várias luzes, todo lugar mesmo bonita, né? Assim mesmo que você comemora, porque no ano você tem só uma festival, assim que uma grande festival de novo ano, tem uma Natal. Mas aqui também, mas aqui só a gente comemora dia 25, só um dia. Aqui é Natal, qualquer dia mesmo, domingo, ou vai sexta-feira, qualquer dia, mas só dia 25 de dezembro. Aqui a gente é o feriado de todo lugar, tá certo? No todo Índia, toda cidade tem feriado. Para Natal a gente comemora. Como que a gente comemora? Eu gravei um vídeo para você aqui mostrar, porque minha religião é hindu, eu sou hindu, religião, meu Deus é Shiva, Ganesha, isso tudo, tá certo? Aqui é várias religiões, vários tipos de Deus, cultura muito mais diferente de tudo religião, tudo cidade diferente, mas muitos estrangeiros, mesmo que outros países, pessoas também moram aqui. Aqui também é muito inglesas, muito tempo na Índia, não só indianos, tudo estrangeiros, mesmo que tudo Europa que mora aqui, tá certo? Por causa disso aqui tem muito inglesa, no Goa tem uma cidade, tem mais inglesa bonita, grande também. Eu, um dia quando eu consigo, eu vou viajar, vou mostrar essa cidade também. Uma grande problema o que é com indianos, com essa Natal, que aqui 3 meses muito mais frio. Por isso você viu minha vestido agora gravando o vídeo, tá diferente. Mesmo que o novembro, dezembro, janeiro, fevereiro, muito mais frio. Mesmo que agora aqui é onde eu moro, Nova Delhi, tem 2 graus, 3 graus também. Muito mais frio demais. Acho que em breve no Natal também vai 1 grau ou 0 também. Não sei. Um problema é mais grande de frio. Quando vai muito mais quente, mesmo que parece Brasil, né? Então, muito melhor comemorar essa festival, eu acho. Melhor. Que a pessoa pode sair, crianças também pode sair, qualquer lugar. Essa anos, 2020 tem uma problema, doença que ainda não acabou, não tem ainda vacina, chegou também. Por isso, a pessoa vai pouco medo de sair, porque muito mais gente vai embora. Para aqui, como que a gente comemora? Aqui não comemora no igreja. Aqui tem muito lugar, tem shopping para rua que a gente vai viajar, né? Então você vai ver muita coisa bonita, parece Natal, muito mais luz, chocolate, Santa também, tá, Papai Noel também, tá, que você vai ver assim coisa aqui, muito mais bonita decoração que a gente fez no shopping mall. Então aqui as pessoas viajam para shopping mall para comer, para tirar foto, para gravar vídeo, assim que a gente comemora Natal aqui. No igreja também viajam muito pessoas, eu viajo também sempre em igreja, aqui em igreja é pouco longe, acho que 20 km ou 30 km onde eu moro, pouco mais longe em igreja, 20 km eu tenho que viajar para uma igreja, tá certo? Porque aqui todo lugar tem templo, templo de hindu religião tem muito perto, só 10 minutos, 5 minutos, tem um templo. Templo de hindu religião tem muçulmanos também, que chama masjid, essas coisas, mas o igreja muito pouco, por causa de religião, tá certo? Então aqui comemora também, parece que eu falei, no mall, no shopping, na rua,
a gente vai sair para comprar, para tirar foto, para gravar, para comer. Depois noite volta em casa. Tu vai, Natal acabou, de amanhã, dia 26, de começar a trabalhar qualquer coisa de novo. Isso não que parece no Brasil, você vai para outra família, vai dar presente, comemorar assim mesmo. Aqui, muito pouco, muito mais pouco. Acho que 20 ou 25%. Mas quando abre escolas, todos os lugares, mesmo que agora é vírus, né? Por causa disso, pouco vai coisa fechada também. Tá então, mas mesmo depois, comemorar maravilhoso também. Tá isso não. Mumbai tem Nova Delhi, tem Bangalore, tem Goa, tem muito mais coisas bonitas que a pessoa gravando, mostrando na televisão também, tá programação, mostrando o filme de Jesus também, tá que chama Jesus aqui, Santa Claus também. Tá mesmo que você chama Papai Noel, estou aqui também tá mostrando na televisão a programação, mostrando no jornal também, tá então essas coisas. Tá certo, galera? Então assim é bonita também, tá eu gosto. Para mim não é importante qualquer religião, qualquer Deus, tudo é para mim só uma. Eu respeito tudo, religião, tudo Deus, eu comemoro tudo festival. Assim é minha vida, tá certo? Então acho que é melhor. Eu gravo um vídeo, eu comprei o, como é que chama, o Christmas Tree, que eu comprei também, tá, eu sempre compro, eu tenho duas Christmas tree agora, eu fiz uma decoração dele, eu gravei vídeo, você vai ver como que eu comprei na rua, então é muito mais feio, então eu limpei ele, eu cuidei ele, eu fiz uma decoração, eu coloco luz, depois você viu como que ele vai ficar bonito, se você vai gostar, minha Natal, como que eu comemoro Indiana Jones na Índia, se você gostar, deixa o like e compartilha com suas amigas, marca suas amigas. Esse vídeo vai gostar que na Índia também tá pessoa comemora Natal, outra religião também. Tá porque eu só pareço brasileiro aqui, moro na Índia. Obrigado, se você vai gostar, tem que deixar like. Então, isso é galera, meu, como que chama? Árvore de Natal que eu comprei. Isso é Papai Noel, que você fala, que chama Santa. Então, isso que eu comprei, eu tenho duas, três, assim, parece plantas que você pode falar. Mas eu tô sempre compro novo anos. Que eu comprei para colocar aqui ele, porque ele não é muito grande, porque aqui que eu, quando eu viajo para comprar, aqui não tem muito grande, tem só essa pequena, então eu comprei duas assim pequena, uma que eu comprei ano passado, essa anos que eu comprei, uma tá bem de novo, tá certo? Eu tenho agora duas que eu comprei, eu vou colocar nós duas aqui junto. Depois você vai ver como que vai ele. Agora eu vou pouco limpar ele por causa do que? Porque eles ficam na rua, né? Eles colocam na rua para comprar. Então ele foi muito mais poeira, como é que chama? Então eu vou cuidar ele. Porque eu, antes de colocar no meu quarto, eu limpo tudo. Todas as coisas. Então eu vou limpar ele também. Depois eu vou decoração muito mais bonita com presentes, com bolinhas, como que vocês fazem no seu país, tá certo? Você vai ver, vai ficar muito legal, bonita, você vai gostar. Aqui onde eu moro aqui, acho que ninguém compra isso, só eu e o único pessoa que eu comprando, meu amigo também não compra ninguém. Porque você viu, depende da pessoa, depende de religião, quem gosta, quem não gosta dessas coisas. Isso não que essas coisas muito caro que ele não pode comprar. É muito barata. Mas depende da pessoa. Eu estou falando da mentalidade dele. Como que a pessoa gosta. Eu gosto dessas coisas. Eu gosto mais mesmo Natal. Porque Natal é uma festival. Para mim é maravilhoso. Bonita, colorido também. Então eu gosto. Só por causa disso. Não que essas comprar essas coisas. Mesmo que viajar em igreja. Para esses templos. Luz. Mesmo parece com o festival de luz, que aqui chama Diwali também, mesmo parece Natal também uma festival bonita. Então essas presentes pequenas que eu comprei, eu vou limpar tudo antes de colocar, depois eu vou colocar aqui, você vai ver, vai ficar muito mais bonita, maravilhosa. Se você vai gostar, tem que deixar like e compartilhar.